Então, malta, bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui em Porto Mor para a quinta prova da taça. Está aqui os bravos, como eu prometi, Margarida Bandeira, Kiko, o Mix, o Tomás. Neste canal é só bravos e campeões nacionais, então olha isso. Aqui, olha, aqui. Olha, olha. Ah! Ah! Então é aqui que é Porto Mor. Até a pista está brava. Jesus! Está a fazer trackwalk. Tem que ser a Margarida. Margarida vem com frio. Vem aqui? Vens com frio? Não. Ah, vai chover! Dá. Tenho a sensação que está tapada, da frente está toda descascada. Pronto, estamos aqui, Porto Mor, esta parte. Isto já começou a parte nova? Não. Portanto, parte nova vai por ali. Antigamente era mais ao lado, para quem não conhece. Para que é que meteram isto aqui? Na frota, não? Está-se bem, Mica. É para focar e ver as linhas como deve ser. Olha, corta. Aonde? Aproveitar. Porque tens de passar mesmo tudo. Aproveitar e. Tal, para ali. Esquerda logo. Viste, Pedro? É assim. Quer experimentar? Tal, para ali. É que ela bate ali naquela pedra? Chapéu. O que é que se faz a rubiló? Não. És muito calada. És muito calada. Estou a ser um atleta a ver as linhas. Foi centradíssima. Para ganhar isto. Pá, às vezes tem que ser, não pode ser só brincadeira. Não é só ela. Concentradíssimo. Para ir para a esquerda. Bravo. Para ir para a esquerda. Tipo a suspension. Ia subir aqui, cara. No Instagram. É a minha linha? A melhor linha é acertar com a roda num buraco. Não devia ter barulho, assim era mesmo desprevenido. Não é? A melhor linha é acertar com a roda num buraco. Agora é mesmo de frente para mim. Curtes, os óculos são fixos. Curtes, mas não é com rodas. Obrigado, Diogo. Então. Ai. Beber a hora. Beber a hora. Beber a hora? Beber e 1 euro a hora. Já, ah! Esta parte é para qual feito, malta? O que é que achaste, Margarida? Gostei. Gosto muito desta pista, cheia Vamos de ganhar, pedra. Então. Vou, confiança tem que estar sempre em cima, não é? Sem confiança uma pessoa não vai lá nenhum. E pronto, estamos lá, pessoal. Bota! A malta vai ficar em uns shots da pista. Apreciem que isto é duro. Maior hooligan do Donil. Onde é que os deixaste? Como é que é, Torres? Está-se bem? Entretanto, a paddock já está montada. Montamos antes de ir para cima. Reverem-se logo aqui. O gás povo da Bruneta ali atrás. E que começa a festa. Ainda está aqui muito pouca malta. Entretanto, está a chegar também sexta. A malta trabalha e tal. E entretanto, há de começar a chegar. E nós devemos de fazer alguma coisa. Se calhar cartas. Já vocês já vêm. O que é que vamos fazer? Então, malta, viemos aos cartes. A Margarida parece estar desanimada. Já vamos ver o Mix a destruir. Há algum sítio onde podemos deixar os nossos valores? Podemos fazer corta-mato. Não vale corta-mato. Margarida! Puxa!
Está feito, malta. Uma coisa vos digo, não sei como é que este gajo fomos expulsos do cartório. Como andamos poucos gajos, eu não consigo, tipo, andar sempre a andar. Aqui também há tempos, mano. Depois fiz uma ultrapassagem. Desse bracinho para amanhã, como é que está? Posso. Não dobra mais para trás. Vamos comprar a bucha para o jantar, porque é no almoço. Está aqui. Olá, malta. O homem das promessas. Continuamos à espera do vlog de boticas. E de Viena. De Viena também. Viena não é fixe. Mas subscreva o canal dele, Diogo Branco DH. Bora, vamos às compras. O que é que se passa, Manito? Está preparado para o pequeno almoço. Que escuro. Estão muito light, vocês. Light? O que estás a fazer? Então, para caber tudo. O que é que é? É assim. Já comprar, pagar. Olha, a pagar. Não, mas deste pago está tudo bem. É. Não é deste pago. Ficaram a olhar de lado. Mas podem fazer isto. Quem é que pagar? Quem é que pagar? Mas podem comer tudo. Podem comer o que vocês quiserem nos supermercados. Deixe que paguem. Já. Já vai ser mencionado. É sério? Ai não! Não sabia que nós podíamos ser. É nova, é essa. Quase expulso do supermercado. Já aqui a cabeça do Rubelos, depois que eu rodo na boca no meu. Se é como vai ficar, é a tua, domingo. Se alguém quiser comprar aquilo, que chama alguém para trazer para a caixa, não podem ficar nisso. Um cabo. Eu tenho... Um cabo? Não. Tem que comprar uma para o sol. A gente vai ser expulsos. Mete estes. Espera aí. Achas que conseguimos ser expulsos? Olha, olha. Agora segura aqui. Isso faz esse barulho, vai. Faz lá. Aí, ali. E pensa que ela calçava uns destes. Ela agarrou neles. Ela agarrou neles há bocado. Vale o que vale. Eles divertem-se e um gajo trabalha. É assim. O Diogo está a trabalhar, está ali a GoPro a fazer umas filmagens manhosas ali e tal. Vão ver, vai ser num clipe fixe ali os matrecos. A saga continua do chouriço. Cozinhadores. Estás a fazer? Foda-se, para tu ter do caralho, seu amigo! Estava a ver se mexias! Estavas a ver se mexias! E agora? Eu gostava neste, se calhar! Eu já tenho aqui 40 pontos! Aposta forte! Foda-se! Estou muito nervoso! O Rubi lá está a filmar! Mexeu! Sou eu! Quer dizer, há a Fico, estás a levar no rabo. Tá, a malta diverte, só que a gente esteja a dormir. Entretanto, vamos dormir todos também. Amanhã é para acordar cedo. Portanto, malta, até amanhã.